Olha, gente, peguei, já catei os machichos aqui bonitinho. Depois meu marido vai preparar aqui os canteiros para a gente mudar os majongome e os couve. Olha aqui, gente, onde está nascendo o machixe. Onde tem um pezinho bem bonitinho. Eles nascem bastante, parece bredo, viu? Machixe. Agora eu vou pegar uns quiabo também, que tá bom de tirar. Isso aqui é pimenta de cheiro, né, Paulo? É. Ó, o pezinho de pimenta de cheiro tá lindo. Isso aí é pimentão Isso aqui é o amarelo. pimentão amarelo. Já tá botando flor. A taioba já tá boa de tirar também, ó. Tá bonita. Agora vamos tirar os quiabos de novo. Aqui o outro. Tem que saber tirar, porque senão corta a folha dele. Já cortei um bocado de folha, tem que cortar assim. Quando a folha tá nova, tá tão bom pra comer. Aí fica velha e eu não como. Ah, não tiro porque não quero, hein? Então, é bom que nem aqueles ali, ó. Aqueles novinhos, a folha tá molinha. Assim, velha, dura, não presta, não. Tira de novo, mas não tá botando. Eita, vai levar a Olha aqui, gente. Agora vamos pegar um pouco de rúcula para fazer uma saladinha meio-dia. Gosto de tirar as folhas assim, que ele vai crescendo, vai botando mais folha, mais bonita ainda. Enquanto mais tira, é que ele bota folha. Olha para aqui, ó. Cada uma folha bonita. Olha para aqui, ó. Aí, pessoal. Olha. Fale quem falar da roça, mas eu gosto. Eu adoro, viu? Nós só não plantou alface aqui. E para plantar alface tem que ter uma tela, né, para sombrear É, por causa do sol, que o sol aqui é muito quente. a tela. Tem que ter a tela, tem que ter aquele aguador que fica aguando direto, aquele regadorzinho. Aí tudo isso vai gastos, né? Aí nós não tá podendo. Por enquanto nós não está preparado ainda, não dá para comprar ainda as coisas. Vai aos poucos, vai devagar, né? Terminar. É. Quando pensar que não, nós alcançamos o nosso objetivo, se Deus quiser. Por ele mesmo. Sério? Foi. Tipo assim. Assim, que veio É, naqueles veio no adubo. no nas No, cascas de verdura, né, nas que nós cascas jogamos. de verdura. Jogaram dentro, aí eu cavei, eu nem percebi que tinha o abacaxi. Aí botei a terra por cima. Olha ele aqui, ó, o pé dele. Estourou aqui, Nossa, que legal. ó. Olha o outro aqui, cadê ele? Ali, ó. Aquele ali foi o mesmo jeito. Ah, Ele o pé nasceu. de pinha tá bonito, ó. Pé de pinha, tá bonito. Tem outros por aí pela frente bonitinho também. Toda vez que eu venho aqui, eu fico encantada com as minhas cebolas. Porque elas são lindas. E a coisa mais linda que deu aqui foi a cebola. É, minha rúcula deu. Olha. Oxi. Mas a minha cebola foi a melhor. A minha rúcula deu boinha também. Já comemos muito, tem bastante. Tá bom. Essa tá bom? Tá. Essa aqui vai terminar e eu arrancar ela porque já tá ficando. Não sei se é porque eu não tô tirando essas folhas mais velhas. Depois Tem eu que vejo aí. arrancar e plantar outros. É, depois eu vou ver aí. Com mais tempo. Com mais tempo. É tempo que não tem. A gente tem que trabalhar pro fora para ganhar um dinheirinho. Para estar comprando as coisas de mais precisão. E tem que cuidar da horta também. Tem dia que não dá tempo nem aguar. Porque eu trabalho de servente de pedreiro. Eu trabalho na diária, aí por onde eu acho. Estou desempregado. E de agora para frente vai ser isso. E que Deus tome de conta de tudo.
Trabalhar um dia quando acha, outro dia. Que aqui é ruim para trabalho, gente. Aqui não tem serviço, não. O lugar aqui é bom de morar, sossegado, mas só que não tem renda, não tem trabalho. Mas é isso aí. E é isso aí, pessoal. Esse é mais um vídeo aí que eu tô mostrando para vocês. Tenham todos um bom dia. Fiquem todos com Deus. Obrigado. Quem não for inscrito, se inscreva aí no canal. Deixe seu joinha, não esqueça. E vamos que vamos. E um beijo no coração de todos. Tchau.